Tá aí, rapaziada. Todas as peças preparadas, devidamente pintadas. Mano, se tem uma cena que eu gosto, é isso aqui, ó. A motinha desmontada, as peças tudo preparadas aí pra montagem. Vou mostrar um pouco mais de detalhe aí, ó. O caramelo original da Honda é um pouco mais escuro, família. Mas eu achei que ia ficar muito puxado pro marrom. Não ia combinar muito bem com o azul aí. Eu acabei fazendo esse caramelo mais claro. Que semi-brilho, né? Depois eu vou mostrar melhor em detalhe, na hora que tiver montado. Mas puxando bem o aspecto de plástico. Dá um bico nesse azul, família. As faixas aqui, ó. Na tinta, né? Como sempre, projetinho top. Se liga no brilho aí, família. Sem polimento, hein? Só a pintura feita. E o polimento fazer... Esperar o verniz assentar bem. Mas aqui já faz 3 dias. 4 dias que eu apliquei esse verniz. E olha o brilho, família. Esse brilho aqui não vai murchar. Vernizão top. Aplicação feita respeitando o tempo aí de todos os produtos, como sempre. Resultado é esse. Aí, ó. Setinha transparente. Lanterninha com seta transparente. As bananinhas pintadas. As pecinhas prata. Vai ficar pique um original, família. Só que um original muito mais da hora, tá ligado? Banco lá, caramelo. Restinho das peças. Vamos partir pra montagem, família. Depois eu trago os detalhes pra você. É nóis, tamo junto. É isso aí, rapa, motinha prontinha para ir embora, original aí, um pouco diferenciada, né, usando caramelo aí, puxando das mais novas, porém um pouco mais claro para combinar aí com um tom de azul, e aquele azul diferenciado, tá ligado? Então vou mostrar aqui mais um detalhe, ó, certo? Aqui é pintura, família, não é adesivo, certo, ó, puxando caramelo e prata aí também para combinar com o restante da bis. Aqui feito, ó, lembra que tava cheio de fresta aqui, ó, é aqui, é paralelo, né, família, não dá pra ficar 100%, mas melhorou bastante, as lentinhas transparentes, aquela pinturinha, família, que você está ligado, ó, o brilho, ó, sem polimento, família, se liga no brilho, família, material de qualidade, pinturinha feita no padrão, naquele esquema, ó. Aí as bengalinhas no prata, cubo, rainho cromado. A folha eu ia fazer preta, família, mas resolvi deixar cromadinha, pique original mesmo. Como eu falei, quem vai usar a moto aqui é um cara que já tem mais de 50 anos, então não dá pra ficar com um negócio muito malandreado. Ele só queria alguma coisa um pouquinho mais diferente. Aqui na lateral, família, mesmo esquema. A sigla aí da bis aí, feita na pintura. No padrão, certinho. Ó o brilho, mano. Dessa pintura, sem polimento, família. Sem polimento. Atrás, lanterninha com a seta transparente para dar uma modernizada aí, né? O banco caramelo. E o kit plástico com caramelo semi-brilho, família. Aí, ó, imitando mais o plástico mesmo, com um pouco de textura. Os parafusos aí todos novinhos, ó. Pra dar aquele destaque, né, família? Aí, ó. Aí aqui na parte de cima, o painel foi trocado, foi colocado novo. Que ele já tava muito judiado, ressecado. Aí você ia desmontar e ia acabar quebrando. Aí foi atualizado a KM aqui pro KM da moto, né? Pra não ter problema com transferência, nada. As manoplinhas novas. Também pintura aqui do manete,
Os espelhos, só não precisou fazer nada, família. O que já veio na moto mesmo é o que tá aqui, originalzinho, certo? Sem muita frescura. A motinha foi feita no capricho aí para parecer o mais original possível, para ficar zeradinha, mas com aquele toque diferenciado. Você vê aqui, ó, pinturinha da coroa, os raios cromadinhos, olha o destaque que dá, família. Certo? A balança foi pintadinha no preto brilho, cavalete foi pintado, estribo pintado, as borrachas do estribo foram colocadas novas, tampinha do motor pintada. Então aí que vai dando a cara da motinha, né, família? Ó, cubo pintadinho de pratinha no esquema, família. Ó, pintado suportinho de escape, ó, a balancinha no preto brilho. Então é isso, família. No geral, a moto ficou aí com visual padrão, porém um pouco diferenciada, sem destacar muito. Eu gostei bastante, família. Espero que vocês também tenham gostado. Firmeza? Deixa nos comentários aí o que vocês acharam. Estrala o like para fortalecer o canal, pra poder estar trazendo mais vídeos pra vocês, família. É nóis, tamo junto. E as meninas que vê quase se entorta. Nós rouba a cena, mas também tem humildade. O que eu não quero pro meu lado é falsidade. Tamo tranquilo dia, noite, noite e dia. É lançamento pra todas as periferias. E as alerquinas na garupa tá maluca. Só de shortinho mostrando a polpa da bunda. E a roneteira tá passando a milhão. Eu na XT tô chamando muita atenção. Tu tá ligado, meu parceiro, como é? Olha os moleque, tá de dois na Teneré. E a 99 que é mexida tá do lado. Pode olhar no Face, cabo enrolado. XRE tá lado a lado com a fanzinha. Na rap sol, tá passando duas mina. E a RD já atinge o segundo estágio. Toma cuidado que o motor é envenenado. Quem sabe, sabe, quem não sabe, fica olhando. É na quebrada que os moleque tá passando. Ralando a placa de falqueira cabulosa. E as meninas que vê quase se entorta. Quem sabe, sabe, quem não sabe, fica olhando. É na quebrada que os moleque tá passando. Ralando a placa de falqueira cabulosa. E as meninas que vê quase se entorta.